Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui no local. Cara, e muito feliz aí por estar gravando com essa câmera nova, tá? Espero conseguir aí efetuar as filmagens aí para vocês, certo? Não vou desistir da minha câmera oficial de forma alguma, certo? Tô fazendo um teste aqui com essa câmera, ok? É uma GoPro, uma Aero Black. Cara, muito bacana, tô muito feliz pelas pessoas que ajudaram a estar efetuando a compra dessa câmera, tá? Adriana, da Itália, Adri, São Paulo, a Lu e o Antônio Eringer. Obrigado a todos vocês que ajudaram aí a esse sonho se realizar. E espero estar trazendo qualidade para vocês aí na parte de vídeo, porque eu não sei como sai o áudio dela, certo? É o primeiro teste que está sendo feito aqui agora. O local que eu escolhi, esse aqui, local pancado, onde já fiz algumas filmagens. E é isso, vamos tá caindo pra dentro. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra ver a casa daqui, né, pessoal? Eu não sei se tá um pouco escuro aí pra vocês. Estou usando a lanterna. Uma de testa, uma de mão. Certo? Essa aqui de mão, ó. Correto? Tá? E outra de testa. Apesar que essa lanterna aqui, pra mim, ela não fica piscando igual tá na câmera pra vocês. Parece que ela fica meio piscando. Bom, mas é isso. A imagem parece muito boa. Fica aí pra dentro aqui do local. Estou usando a parte mais ampla da câmera, tá? Pra pegar tudo pra vocês. E a parte escura, infelizmente. Ah, mas é isso, pessoal. Sem mais. Tá aí pra dentro aqui agora.
uma olhada aqui, ó. O machado já arrancou logo, foi a... o galho aqui, eu vi até o galho aqui, ó. Deixa eu clicar aqui pra ver se tá tudo ok, pessoal, porque o visor dela escurece pra mim, tá? Peço licença aqui do local. A temperatura mudou, é diferenciada aqui. É muito próxima, sim, fica piscando essa lanterna aqui, pessoal. Olha isso, ó. Aqui na frente não, tá vendo? Um pouco talvez, mas... aproximou de algo, fica piscando assim, ó, tic, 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 tic. Cara, ele tá igualzinho da última vez que eu estive aqui, pessoal. Olha isso. Onde veio eu cair aquilo ali. Aqui. Preciso explicar a vocês aqui é o seguinte, pessoal. Quando eu estive aqui a primeira vez, tô começando a ter um contato já, tá? Preciso deixar claro a vocês que eu tô começando a ter um contato aqui no local, certo? Deixa eu clicar aqui pra saber que tá gravando. Eu preciso ver. É isso. Aqui nesse local aqui, tá, pessoal? Aqui nesse local, certo? É... foi aonde eu tive um sentimento de que parecia algo ligado. Opa, eu ainda não tenho... Tô filmando baixo aqui, né? Aí, o sentimento que algo ligado aqui no local. Como se fosse... é... uma televisão, uma máquina de lavar, era algo assim, o sentimento aqui do local, tá? Aqui, e também, nessa parte aqui, ó, eu recordo que por mais sujo que esteja, teve uma vez, acho que é a última mesmo, eu tive um sentimento que alguém tava cozinhando, certo? Rapaz, eu escutei algo aqui, ó. Ai, cara, sentimento esquisito no estômago. Tô escutando, escuta isso, pessoal. Escuta isso.
Olha, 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 olha. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, dá uma olhada. Rapaz, olha isso aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Olha mexendo, ó. Opa, escuta, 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 escuta. Olha. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, cara. Ai, meu joelho, cara, começou a doer bastante meu joelho, pessoal. Cara, por que essa dor no meu joelho agora? Olha, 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 olha. Olha, tá abrindo, olha. Olha isso, olha isso. Apareça aqui pra mim, espírito. Opa! Entre em comunicação aqui comigo, eu peço. Escuta isso, dá pra escutar, pessoal? Eu tenho que clicar aqui pra ver que ela tá gravando, cara. Eu não quero perder nada disso, tá? O visor da câmera aqui acaba apagando. Oi. Olha, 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 olha. Cara, queria me acertar aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso, querendo me acertar aqui, ó. Opa. Opa, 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 opa. Cara, meu estômago tá retorcendo aqui, pessoal. Cara, impressionante aqui esse local. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Impressionante as manifestações no local. Rapaz, o sentimento aqui do local, ele é forte, pessoal. Caralho, olha isso, mano. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara, olha isso. Olha isso, olha isso. Rapaz, você é louco. Opa. Opa, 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 olha, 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 olha
Opa, cara, eu vi algo passando aqui, pessoal. Cara, eu vi um vulto passando aqui, ó. Cara, Tony, que cara, olha isso, cara. Não dá pra mostrar que tô com a roupa aqui. Cara, eu tô enrugado, eu vi o vulto passando aqui na minha frente agora. Aqui, ó, saindo daqui, ó. Saindo daqui e passando pra cá, ó. Fazendo assim, ó, vup. Rapaz, você é louco. Foi sentido aqui, ó. Ele foi sentido pra cá, ó. Deixa a lanterna aqui, certo? Tá clareando lá. É isso? Vou colocar essa câmera aqui, deixa eu ver aqui, calma. Pegando lá, correto? Ah, isso deve estar pegando ali. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Olha aqui, ó, pra vocês verem. Opa, eu escutei algo pra cá, hein? Eu escutei algo aqui, ó, a porta mexendo, olha a porta, olha a porta, olha a porta. Olha isso, cara. Dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, ó. Cara, a porta tava mexendo, cara. Impressionante. Algo se aproximou. Ui, escuta, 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 escuta. Escuta, escuta. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Rapaz. Cara, o meu joelho tá doendo, pessoal. Ai, minha nossa. Olha aqui, ó. Rapaz. Ai, minha nossa. Opa. Você é louco? Olha isso. Cara, e minha lanterna de testa já era, ó. Olha isso, ó. Escuta, escuta, escuta. Ah.
Exatamente aqui, pessoal. Onde essa madeira que eu vi estourar no meio aqui, ó. A última vez que eu estive aqui no local. Cara, foi impressionante. A última vez aqui, ela veio estourar ao meio, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Vou mostrar pra vocês mais próximo aqui, ó. Olha isso. Olha isso, a forma que aconteceu aqui, ó. Pra vocês verem como que é um choque. Olha isso. Olha. Cara, quase caiu em cima de mim aqui, pessoal. Vocês têm noção disso? Pessoal, tá feito. Até a próxima. Mais uma memória sobre o bloco.